narrar as emoções. Na sonoplastia, meu irmão, DJ Latino Internacional. Com a narração dele, Henrique Soares. Chegou o momento. É hora de fazer história. O duelo agora é pra valer. Disputa final. A pegada continua. Rodeio e Companhia Produções e Eventos. Aurox, a melhor camisa do Brasil. E Chapéus Eldorado Company apresentam Equipe Henrique Soares, a voz forte do rodeio. Estamos de volta! Nossa grande disputa final. A partir de agora vamos concluir todas as emoções dessa grande disputa final, concluindo a nossa grande 45ª Festa da Fogueira e também um trabalho incondicional da nossa grande Prefeitura Municipal da querida cidade de Jataí. A partir desse momento, vamos à nossa grande, melhor e maior disputa final! Alô, meu grande companheiro Oscar Roberto, vamos à nossa grande disputa final. O Brasil inteiro nos acompanha. Obrigado, Cris. Aurox Country Origens, as melhores camisas do Brasil. Henrique Soares usa com todo orgulho e você pode usar com grande estilo e cabe em qualquer lugar. Aurox Country Origens, as melhores camisas do Brasil. Alô, meu grande companheiro Cris. Ou você pode seguir e ver grandes lançamentos da Aurox Country Origens, @Aurox Oficial lá no Instagram. Siga Aurox Country Origens, siga Henrique Soares, @locutor Henrique Soares, na nossa grande festa de Jataí. Embora! Agora vamos à nossa grande disputa final, valendo a nossa grande 45ª edição da festa do Peão de Boiadeiro de Jataí. A nossa grande festa da Fogueira, em nome do nosso grande prefeito Heraldo, em nome da nossa grande prefeitura municipal. Obrigado, Alabama Moda Country. É rodeio em touro, desce! Não suportando a saudade, meu bem, vim lhe visitar, trazendo flores bonitas pra o nosso amor enfeitar. Distante do... Vem a primeira do rodeio do Touro, venha mais um Wellington. É Maicon Wellington, ele é representante de Fernandópolis. Vai no contrato, é de propriedade da Companhia do Vitinho. Agora tá pronto o portão do Laticínio Maná. A primeira da nossa grande disputa final. This one goes out to the one I love. Obrigado, Rodeio e Companhia, pela realização desse grande evento. Muito obrigado, Ednei de Mafé. Obrigado, Elias Cegas, Elias Miquelato Venâncio. O escritório do Rodeio e Companhia pelo Brasil inteiro. É a nossa grande 45ª edição da melhor e maior festa da fogueira de todo o nosso Brasil. Uma realização da nossa grande Prefeitura Municipal. É Rodeio em Touro no portão do lado esquerdo. Henrique Soares. Tá pronto, ele vem a Maicon Wellington. Ele é representante de Fernandópolis, vai no contrato de propriedade da Companhia do Vitinho. O portão é do Laticínio Maná. Vai começar a nossa grande disputa final. Obrigado, prefeito Heraldo. Obrigado a toda a nossa grande prefeitura municipal. Obrigado pela confiança de estarmos aqui. É Rodeio em Touro falando a disputa final. We used to walk down that river. She loved to watch the sun go down. Agora a mídia Brasil vai levando pro Brasil inteiro. Vem a Maicon Wellington. Ele é representante de Fernandópolis, abriu a porteira, começou a final, para ele começou. Agora abandonou a tampa do cartão voltando. Ai, ai, ai. Na disputa final foi tudo embora. Aurox, a melhor camisa do Brasil. Ei, a melhor camisa do Brasil, Aurox. Ele tá aqui do meu lado, o dono da grife Aurox. 5,36. O nosso maquetinho foi vencido pelo excelente Touro Contrato.
E eu já sei, galera, quem é o quinto colocado da 45ª Festa da Fogueira de Jataí é o Maquitinho Michael Eliton. Essa montaria eu dedico a toda a minha família que está assistindo lá em Rolândia, no Paraná. Tiago, Kézia, minha família, um beijão pra todos vocês, galera. A 45ª Festa da Fogueira de Jataí, realização Prefeitura Municipal de Jataí, Henrique. Olha, por falar em família, eu quero agradecer por também estar curtindo através do canal do Rodeio e Companhia e todas as emoções, todos os nossos familiares. Muito obrigado a minha esposa Luciana, muito obrigado a nossa Preta, alô Nenzão, alô Júlio, todos os amigos lá de Praça Alto do Sul, todos os amigos de Marília, da Cima, Presidente Prudente, embora! Ali é Kleber Santana representando de Justi, o touro é modificado pra ele valendo a nossa grande disputa final. Vou te confessar. Oi, Henrique, deixa eu mandar um abraço ao Duda, prefeito lá de Atalaia. Duda, prepara o hotel que o homem vai acompanhado. Amanhã eu ligo pra ele, pode ficar tranquilo que ele vai preparar um hotel para nós. Agora tá pronto ele no portão do lado esquerdo. É movimentando, vem a Kleber Santana. Ele é representante de Justi. Alô, Duda! Os amigos de Atalaia, a última semana do mês de julho. Estaremos na nossa grande festa do Pinhão de Atalaia. É modificado, é de propriedade da companhia do Vitinho. Valendo a nossa grande disputa final. Existem momentos na vida que lembramos até morrer, passados tão tristes no amor que ninguém consegue esquecer. Pediu, abriu a ponteira, começou a disputa final para ele. O boi tão subindo no terceiro mandar, saiu pulando alto. Agora pegou no joelho, volta, põe o pneu. É bonita de ver, pula fora. Aurochs Country Origin. Oscar Roberto, que disputa final é essa, Oscar? O que precisávamos era essa parada do garoto de Juti, o Kleber Santana, no bom touro modificado do Vitinho, que não é o Vitinho da Alabama, que tá aqui do meu lado, Alabama Moda Country, é o Vitinho lá de Presidente Prudente, da Beira da Mata. E ele vai assumir a liderança da competição, Henrique Soares, agora, ó. Ele desamarra a mão da corda, pula em cima das botas, a nota dele já vai chegar, o Francis. Salda a galera por ali. É o rodeio no melhor estilo, com o apoio de Galeto Hotel e Restaurante Alessandro Buiques. Para soldas e típica de motores, é o rodeio de Jataí. Eu provei sua boca. Seu beijo é bom, mas não faz o que o dela faz. Para! Eu sabia que você ia tocar essa moda na disputa final. Como diz, a Chique Show está curtindo todas as emoções e é fã dessa moda demais. Toca, moleque! Eu provei sua boca. Seu beijo é bom, mas não faz o que o dela faz. Descobri a sinceridade, mas minha saudade beija bem demais. Vem o Valdemir Toro, vem a Júlio César. Ali é representante de Novo Horizonte, vai no Tigre. É de propriedade da Rancho Porteira Velha do Di. O portão é do frigorífico Frigomar. O portão é pra ser acionado para ele. Ali é Júlio César. Ali é representante de Novo Horizonte, sentando em cima da corda americana, falando a nossa grande disputa final. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. Valendo a nossa grande disputa final. Vem a Júlio César. Ele é representante de Novo Horizonte, vai no Tigre. É de propriedade da companhia Rancho Porteira Velha. A companhia Marca 90, uma das pioneiras do rodeio nacional. Obrigado, Tim, muito obrigado, Suzy. Obrigado toda a família Manfré, pelo carinho, pelo nosso grande prestígio. Agora, o rodeio em Toro tá pronto, ele vem a Júlio César. Ele é representante de Novo Horizonte. É Tigre pra ele no portão da Frigomar na disputa final. The time is right, and
Olha, o campeão, além de ganhar a premiação, tem um uísque da JC Conveniência e uma cachaça caixadaço. Agora tá pronto, muitas premiações. Muito obrigado aos nossos cantos e patrocinadores. Latineira vai levando moda boa. Elias Júlio César de Novo Horizonte. O touro é tigre pra ele valendo uma nossa grande disputa final. O portão é da Frigomar. É da Grande Portão da Velha Latino. Você! Brigue comigo, mas não amor. Eu morreria sem você aqui. Meu mundo é triste. Daqui a pouquinho vamos ter a nossa grande entrega de prêmios na nossa grande disputa final. Tá pronto ele, valendo uma 45ª edição da Festa da Fogueira, a maior de todo o nosso Brasil. Alô, prefeito Heraldo, muito obrigado a você. Obrigado pela consideração, obrigado pelo convite. Abriu a porteira, começou a disputa final para ele. O Boião saiu pro lado, pegou, agora levou. É bonita de ver na disputa final. Oscar Roberto foi tudo embora. Aurox, a melhor camisa do Brasil. Quando o locutor fala foi tudo embora, é sinal que o cowboy tinha grande chance de ser o campeão, gente. Pode aplaudir o Bob, pessoal, que é o Júlio César de Novo Horizonte do Sul. É um dos grandes cowboys aqui do estado de vocês, no Mato Grosso do Sul. Só que hoje, ontem, sexta e hoje, esse touro pulou muito, esse touro tigre. Touro da companhia Rancho Porteira Véia, ele não foi avaliado. Henrique, por gentileza, vê com o Leandro Seabra aí, qual que foi a nota do nosso companheiro do Kleber Santana, por gentileza aí, Henrique. Vou mandar aqui um abraço ao Marcinho do frigorífico Frigomar. Obrigado pela sua presença, Marcinho. Sempre presente nos melhores eventos, com o apoio de Alabama Country, em Fátima do Sul e também em Viema. A nota 85,75 é a nota dele. Vai embora! Agora valendo a nossa grande disputa final. Vem a Douglas Xavier. Ele é representante de Santa Cruz do Monte Castelo. O touro é Mega Sena. É de propriedade da companhia CF. Valendo na nossa grande disputa final. Passou como um vendaval em mim. Eu me entregando assim, como um bobo nessa história. Agora o rodeio e companhia vai levando pro Brasil inteiro uma nossa grande disputa final. Ali é Douglas Xavier, representante de Santa Cruz do Monte Castelo, no Paraná. É Mega Sena, é de propriedade da companhia CF. É governo touro, segura. Eu só quero que você permaneça. Eu só quero que você permaneça, minha amiga, como sempre foi. Se erramos, por favor esqueça. Se errei, por favor me perdoe. E que culpa tenho eu por me entregar inteiramente? E que culpa tem você se me entregou tão de repente? Não se acanhe, esqueça o que houve. Agora na disputa final, ouvindo essa moda eu digo: eu nunca gostei de bebida, agora estou bebendo. Eu nunca gostei de cigarro, agora estou fumando. Eu nunca sofri por amor e agora estou sofrendo. Pode ir, não impeço sua viagem. Agora vem o governador, tá pronto, ele vem a Douglas Xavier, ele é representante de Santa Cruz do Monte Castelo, no Paraná. O touro é Mega Sena pra ele, valendo a nossa grande disputa final. O portão é da CF, agora acendendo, agora abriu a porteira, começou a disputa final pra ele, pois é o Ligeiro Gondor. Agora vai estar com o braço, rema, não para não. Aí a bonita de ver, pula fora. Aurox, a melhor camisa do Brasil. É, e a escola desse garoto chamado Douglas Xavier de Santa Cruz do Monte Castelo é boa, rapaz. Cada dia é melhor, Douglinha. Por isso que você está se tornando um dos melhores cowboys da nova safra lá do Monte Castelo. E o touro Mega Sena, pessoal, ele vem rodando muito rápido, mas com a anca mais baixa. Aquilo ali vai custar um pouco dos pontos para ele no final do julgamento do Leandro Seabra, mas o cowboy não quer saber. Rodando ou pulando, é tiçado no pulo, eu aguardo nota. É o Douglas, duro no boi.
mandar aqui um abraço, agradecer a Zé Teixeira, a CCA Esportes, Sicredi, gente que coopera, cresce, e Laticínios Maná, são as nossas porteiras dos nossos patrocinadores. Nota 86.25, a nota anterior, tipo assim. Você está liderando essa grande disputa final. Essa liderança tem que terminar com chave de ouro. Sabe por quê? Touro Pesadelo tem um índice, tem um pequeno índice de parada. Um dos principais touros do plantel da Rancho Porteira Velha. Um garrote novo, mas que vem tendo um grande destaque, uma grande visão no rodeio nacional. Agora ele é o Fábio Braz, ele é representante de Naviraí, tipo assim. Eu não quero tirar sua concentração não, molecote. Pra cima dele, faz igual o Galo Índio. Galo Índio, quando estufa o peito, ele não perde briga nem batalha, tá ligado? Agora, vai pra cima que eu sou mais você, Fabinho. Vai pra cima que eu sou mais você, Fabinho. Agora, o touro é pesadelo de propriedade da companhia Rancho Porteira Velha. Um pequeno índice de parada. Um garrote novo, que agora vem sendo destaque no rodeio nacional. É o encontro de duas feras, o encontro mais superado do rodeio da nossa grande querida cidade de Jataí. Dos 45 anos, ele é Fábio Braz, ele é representante de Naviraí, a terra do rodeio e companhia. O portão é da Frigomar, o rodeio touro pra ele, vai no pesadelo. Henrique Latino, esse cabra que vai montar agora aí, cara, foi campeão nessa arena por 4 vezes. Esse touro tem um pequeno índice de parada, como o Henrique disse. Só depende dele para ser 5 vezes campeão. Vamos lá, Fabinho! Agora ele é tricampeão de Naviraí, ele é o Fábio Braz, ele é representante de Naviraí. Agora, prefeito Heraldo, essa vai pra você. Edneide Manfré, Elias Venâncio, Tim Manfré, Suzy. Muito obrigado a toda a família Manfré. Alô, Dona Maria, portão da Frigomar. Agora abriu a ponteira na disputa final. O Boidão saiu pulando alto. Oscar Roberto escapou, CD em judiação, Oscar! Aurochs Country Origin. Oscar, Pode falar, Henrique. bandeira amarela na arena. Exatamente. Eu vou só explicar aqui, Henrique. Só que ele vai avaliar o cowboy. O Leandro Silva vai avaliar a nota. Ele vai ter o direito de ficar com a nota ou a outra montaria, que é o touro Júri Popular da Companhia Beira da Mata do Vitinho. Aí fica a critério do cowboy, pessoal. A nota que o Leandro Silva vai avaliar agora, aí pode ir no Leandro, lá que o Leandro já vai avaliar a nota. Fica a critério do Fábio Braz. Se ele optar Leandro, se ele optar, trabalhando e falar com ele, Oscar. Isso. 45 pontos. Isso. Fica Então, com a nota ou vai em outra apresentação, Fábio? touro Decisão Júri tem que ser Popular. agora. É agora dentro da arena, Henrique Soares. Ele tem que decidir agora, já. Júri Popular do lado errado, o touro da companhia. Júri Beira da Popular do lado errado. Mata. Beira da Mata, o touro. Tá ali, conversando com os tropeiros, conversando com o cedenheiro. Fica com a nota ou outra apresentação? Descarta a nota de 45 e vai numa nova apresentação a partir de agora. Francis Carlos, uma bateria dos nossos patrocinadores. Atenção, atenção, todas as autoridades que vão fazer a nossa grande entrega de prêmios. Atenção, atenção, as Amazonas dos Três Tambores, que também vão participar da entrega de prêmios. Terminando, já vamos em seguida para a nossa grande entrega de prêmios. Francis Carlos. Olha, com o apoio de Alto Posto Biela, nós confiamos em Deus. Supermercado do Tião, onde os amigos se encontram. JTI Materiais para Construção, Jovi Calçados, Pinho, Gesso e Calhas. Com apoio de Jorge Mercado Atacarejo, Lugar de Amigos. União das Câmaras, Presidente e Vereador Giovanni. Igor Rocha, Arquiteto. Ateliê dos Bolos, a Daniele Nogueira. JC Jardinagem, João da Cobra. Espetinho do Porquinho, em Vicentina. Demi Brinde, Sônia Lima. Vereador Edson Paes, orgulho de ser jateiense. Rabisque Papelaria e Informática, Low Block Gourmet, Açaí Pipoca, Joyce Kelly, Gabi Motos e Sicredi, nossa cooperativa de crédito. Ô Henrique,
Sim, Oscar. O nosso companheiro Elias Venâncio está aqui ao lado aqui. E é o primeiro rodeio que eu participo, rodeio e companhia, aqui com a galera. Esse era o primeiro de muitos. Se Deus quiser, cara. E em nome dele e de toda a galera, eu quero pedir uma salva de palmas à raça do Fábio Braz, pessoal, do cowboy que vai de novo. Porque ele já foi 4 vezes campeão aqui, tetracampeão. Ele tá aí atrás do pentacampeonato aqui, porque ele descartou a nota e vai no touro júri popular, Henrique. Pensa no, olha o tamanho do touro, ele tá chegando aqui agora. Esse touro aqui pulou muito, muito na noite de sexta e na noite de ontem. Então a galera vai acompanhar agora um duelo de titãs na voz do Henrique Soares e do DJ Latino. Olha, eu gostaria, nessa última apresentação, a partir de agora, meu grande companheiro Latino, eu não poderia deixar de terminar essa grande disputa final e aproveitar essa oportunidade para homenagear o nosso grande anjo negro das arenas e rodeios do Brasil, o nosso grande saudoso Zé do Prato. A partir de agora, nessa última apresentação, eu gostaria, como se fosse o Zé do Prato, na nossa grande querida cidade de Jataí, nos 45 anos dessa festa tão maravilhosa. E eu, a partir desse momento Latino, eu gostaria que você tocasse 3 canções para mim, por favor. A primeira, Cowboy de Rodeio, da nossa inesquecível Nalva Aguiar. A segunda, se ainda existem cowboys, também da nossa inesquecível Nalva Aguiar. E a terceira, para finalizar, o Lencinho da Saudade, que são momentos eternos, como se fosse o Zé do Prato, nessa grande disputa final a partir de agora. Meu grande companheiro Bragato Som, pode chegar um pouquinho, bastante, pode subir o efeito para mim, por favor. Nos PAs do nosso grande Bragato Som, como se fosse o Zé do Prato a partir de agora, nessa grande disputa final. Flashes do nosso grande negrão diria mais ou menos assim. Alô, alô, gente amiga, estadia de Jataí, estado do Mato Grosso do Sul, Brasil. Prazerosamente, carinhosamente recebam vocês deste negrão uma boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, senhoras. Boa noite, senhores. Vamos à nossa grande disputa final, meu povo. Ele é cowboy de rodeio. Na disputa final dos cavaleiros, pode deixar o efeito Valdeci na disputa final dos cavaleiros. Agora o cavaleiro que vem na disputa final. Nem se minha mãe, Dona Niquilina Mojano de Souza, estivesse viva, eu perdoaria ela se ela não cumprisse a obrigação. Na disputa final, meu povo. Quando eu ouço pelo rádio uma canção de cowboy, toca fundo no meu peito e uma saudade vem e dói. Na disputa final, o cavaleiro Fábio Braz, ele é representante de Naviraí. Muito obrigado aos amigos de Naviraí, gente boa. Tá de Naviraí, tem gente aqui. Agora na disputa final, o touro maduro para ele. Vai começar, vai terminando a disputa grande. Vem Lencinho da Saudade do País para de alguém. Vem Lencinho da Saudade pra terminar. Vem Lencinho da Saudade porque vai indo tudo embora. Como um doce na mão de uma criança bonita, como as águas do rio se prendem nas águas do oceano. O Lencinho da Saudade na disputa final, meu povo. Lencinho que você deixou é um pedacinho da saudade que ficou. Ele é representante de Naviraí, ele já foi campeão aqui. O bordão é do Laticínio Maná. Elias Venâncio Miquelato, Edilene de Manfred, vai terminando tudo no povo.
crepúsculo de festa começou de saudades. Uma festa que foi linda, uma festa que foi bonita. Como as águas do rio vai se perdendo nas águas do oceano. O domingo da Dona Maria, o domingo da Dona Joana, o domingo da macarronada vai terminando, vai terminando o festão. Por isso o lencinho das saudades tem que continuar. Agora abriu a ponta da disputa final, que coisa louca, que coisa linda, o lencinho da saudade vai levando. É Fábio Braz pra terminar, meu povo. Que coisa louca, maravilhosa, pula fora. O lencinho não dá pra enxugar. É gente que joga o chapéu, é gente que vibra, é gente que torce, é gente que sorri, é gente que fica louca na disputa final, meu povo. E ele já ajoelhou, agradeceu, porque ele somou quanto que ele precisava e eu já sei quanto que ele precisava para ser o campeão. E a nota que ele precisava, Henrique, era de 77 pontos. Essa montaria dá muito mais de 77 pontos, porque o touro júri popular gira, e a espora do Fábio Braz trabalha agora em dó maior, ó. Ele bate a espora no sovaco do touro e eu acho, praticamente eu tenho certeza que ele é o pentacampeão aqui. A nota vai chegar e eu aguardo. Valeu, Fabinho! Tiçado no pulo! E 8,50 é a nota! 45ª Festa da Fogueira de Jataí, uma realização da Prefeitura Municipal de Jataí. Prefeito Heraldo Jorge Leite, vice-Cileide Jataí, terra de oportunidades. Eu quero convidar meu companheiro Alessandro Boigues, para que possa... O Tenente Soares, ali vem o Alessandro, o Tenente Soares. O Vitinho, da Alabama Moda Country, a representante da nossa grande Aurox Country. Quero convidar o Canela para que possa adentrar. Cachaça de Aço. Quero convidar dentro da nossa arena de rodeio. Ali vem a vereadora Suzy. Meu grande companheiro Tim Manfré, companhia Marca 90. Cachaça Caixa d'Aço. Eu quero convidar o Moacir Arnaldo para que possa também trazer a premiação dos Três Sabores, todas as nossas autoridades dentro da nossa grande arena de rodeio. Ali está meu grande companheiro Canela, todos que vão fazer parte do nosso grande cerimonial de encerramento. Ali vem o nosso grande Moacir. Eu quero convidar a Márcia. Cadê a Marcinha? Quero convidar a Márcia Regina para que possa fazer parte da nossa grande entrega de prêmios a partir de agora. Muito obrigado à nossa grande querida cidade de Jataí, vocês que já estão indo para o nosso grande recipiente, para o nosso grande recinto de show. Quero convidar o Vitinho, ali vem o Vitinho, Márcia vem chegando. Quero convidar o Vitinho, a cada um de vocês, muito obrigado pela presença de todos. Vamos agora na nossa grande entrega de prêmios. Bom divertimento para todos vocês que vão